As 10 curiosidades sobre as abelhas. 1. Em uma colmeia, a rainha pode colocar de 2.000 a 3.000 ovos por dia. 2. As abelhas operárias são todas fêmeas. A única abelha macho da colmeia é o rei. 3. O mel, produzido pelas abelhas jarabis, tem um sabor e um aroma distintos, devido à flor de lis, que só está disponível na Serra da Capivara. 4. A rainha coloca ovos em casulos ocos feitos de própolis, que são presos a ranchos dentro da colmeia. 5. A cor do mel varia do mostarda ao vermelho rubi, dependendo da flora que a abelha visita. 6. As abelhas se comunicam entre si através de feromônios. No Brasil, a abelha sem ferrão é considerada uma espécie invasora, pois foi trazida para o país de forma ilegal. 8. A cera de abelha é produzida pelas glândulas das abeles, operárias e rainhas. 9. A cada dia, as abelhas do mundo coletam cerca de 18 toneladas de néctar. 10. O mel preserva o sabor, o aroma e as propriedades do néctar das flores. Gostou do vídeo? Deixe um like, um comentário e se inscreva para saber mais sobre o nosso planeta.